nós, viu? Mexendo no psicológico dos fracos. BR-324, paisagem do momento, Simões Filho chorando, não retrosou, não aguentando, passando a PRF, ataca, vai comer, miga. Meus guripa. Você não entende, cara. Tô pro cá, cara. México aqui, positivo. Daqui a pouco passar ali na divisa de Beverly Hills lá. Positivo ir lá em Nevada. E vou ali também, negócio lá de Chicago. Positivo, depois vou em Tóquio. Depois na Kashima, no Japão lá. Fazer um descarregamento, tá ligado? Somente isso. Boa noite a todos. É as forças alienígenas que tá dando o calor.